Oi, gente, Roberto Relubíscaro aqui, abrindo com um som cold wave, minimal wave, como quer que você queira chamar, que é o álbum de 2022 da dupla Tempers, New Meaning, significado novo. Eu já resenhei o primeiro álbum deles aqui. Uma dupla de Nova York e Londres. Uma mistura assim fascinante de synth pop com pós-punk, gótico. Às vezes lembra Suzy and the Banshees, mas tem elementos de house, de techno, de shoegaze. E aproveitando a notícia tristíssima para nós que gostamos de synth pop, do falecimento do Andy Fletcher no dia 26 de maio de 2022. Influência de Depeche Mode. Isso é puro Depeche Mode. Andy Fletcher foi um dos fundadores do Depeche, tecladista. Então, nada mais justo do que usar um álbum da nova geração influenciado pelo Depeche para dizer obrigado ao Andy Fletcher pela música que ele nos deu enquanto esteve no planeta Terra. Essa é a mesma faixa, tá vendo? Mistura Depeche, mas tem um saborzão shoegaze mais para frente, tem bateria eletrônica, tem reverb. Os vocais da Janine oscilam entre uma coisa etérea e doce, mas também mais imponentes e duros. Então, um bom álbum para fãs de música eletrônica, synth pop de forma geral. Vários momentos você sentirá a presença do Andy Fletcher, do Depeche Mode. Por isso que eu escolhi. Pouquíssimos dias, 2 dias depois da morte dele, falar sobre o álbum. De 10 faixas, lançado em 1º de abril, da dupla Tempers. Que está aqui no Bandcamp. Opa, eu estou mostrando os Spotify, que é onde eu ouço, mas também está no Bandcamp, cujo link deixarei na descrição do vídeo, junto com uma pequena descrição do que algumas letras falam, né? Sobre a natureza e a consequência das escolhas, sobre perdas. O que eu gostei também do álbum é que os arranjos e as melodias podem ir de uma simplicidade para uma complexidade, de uma hora para outra, de uma faixa para outra. Mas acho que esse senso prevalente de noite, de névoa, de mistério, de frieza, cold wave, onda fria, é que me faz amar tanto o som do Tempers, a ponto de estar seguindo a carreira deles, né? O segundo álbum deles, que eu resenho aqui no canal.
Então, uma grande pedida para remanescentes como eu dos anos 80, mas para a moçada atual que curte som eletrônico. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado, descanse em paz, Andy Fletcher. Isso significa muito para mim. E obrigado e boa sorte ao Tempers, que sua carreira continue sempre cheia de bons álbuns. Tchau, pessoal.